Olá, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos às Pinceladas da História da Arte. Você que está vendo esse vídeo ao vivo, você que está vendo esse vídeo gravado, sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito bem-vindas a essas Pinceladas da História da Arte. Professor, seja muito bem-vindo, bom dia. Bom dia, Lucas. Muito obrigado pelo convite e agradeço a todos os participantes. Bom dia a todos. Maravilha! E você que está aí do outro lado nos assistindo, pode ter certeza que você vai ampliar a sua paixão e conhecimento pela história da arte com material confiável do professor Dante Velloni. Eu sou Lucas Arantes e estou aqui com o professor Dante Velloni. E hoje nós vamos falar sobre um assunto bem interessante, que é: quem estuda história da arte consegue identificar os períodos, os movimentos, consegue bater o olho numa obra e falar, essa aqui, essa obra é de tal lugar, ou consegue viajar, ou consegue ver um filme e falar, ó, essa igreja é de tal período, tal movimento, ou numa cidade, vendo uma imagem, uma fotografia. Quem estuda história da arte consegue identificar essas coisas ou vive numa neblina como a maioria das pessoas de vai vivendo? Muito bom, um questionamento muito interessante, Lucas. Muito bacana a sua colocação. E, realmente, o desejo da maioria das pessoas que se interessam por arte é compreender a própria arte, né? E compreender a arte requer um contato mais estreito com ela, né? Tudo que, aliás, o conhecimento funciona dessa maneira. O conhecimento se faz através ou por meio do contato com o objeto de interesse, objeto de estudo que você tem, né? Por isso você aumenta o seu conhecimento. E uma qualidade humana é o prazer de aprender, né? Se todas as crianças tivessem sido estimuladas, ou se fossem, ou se são, no passado, no presente e no futuro, serão estimuladas ao prazer do aprendizado antes de tentar ficar impingindo informação decoreba para essas crianças, elas teriam o prazer de aprender e quem gosta de aprender quer aprender qualquer coisa. Mas no caso específico da história da arte, a compreensão da arte e a identificação, que é a sua pergunta, ela requer um conhecimento anterior. Para identificar, por exemplo, numa viagem que se faça, numa viagem de turismo, uma viagem cultural, uma viagem que você vai aos museus, como é que você faz para identificar? Olha, não existe uma fórmula mágica para que você chegue lá, você toma uma pílula antes e depois chega no museu e identifica tudo. Não. Normalmente, é através dos cursos de história da arte. Os cursos de história da arte que vão dar essa sustentação conceitual para a compreensão de determinadas obras quando você estiver diante delas. Inclusive, não só presencialmente, mas através do próprio sistema de internet. Portanto, é necessário que se tenha uma formação, um conhecimento prévio, e não só esse conhecimento prévio pontual. Ah, eu vou no Museu de Arte Contemporânea, então eu só estudo arte contemporânea. Não, eu preciso conhecer os modernistas, eu preciso conhecer a arte do século XIX, eu preciso conhecer a arte do século XVIII, para que eu consiga fazer as relações e compreender, inclusive, aquela arte contemporânea que se apresenta hoje. É exatamente isso que eu ia te perguntar. Como os períodos e movimentos eles acontecem de maneira encavalada, né? Não é que terminou aqui o realismo vai começar a pop art, né? Tipo, às vezes acontece de uma forma encavalada e não tem pulos, né? Depois de um movimento aparece um outro similar, assim, ele carrega influências daquele outro, né?
Então, a melhor maneira de você identificar se é românico, se é gótico, quais são os períodos, os movimentos daquela obra de arte, daquela escultura, daquela igreja, daquela arquitetura, é estudar de forma estanque, né? Ou estudar o fio da meada. Você disse corretamente, é o fio da meada. A história é um fio. A meada é toda a história passada que você vai enrolando e ela vai se juntando. A ponta do fio é hoje. Nós não temos futuro. O futuro não existe. Nós temos o passado, que podemos simbolizar como o novelo, e o fio até a sua ponta. O fio que está fora da meada é um tempo que nós vivemos. A ponta, a partir dela, é futuro, não sabemos. O que podemos falar é desse período. Portanto, toda para chegar a essa ponta, que é agora, hoje, nós temos que ter a compreensão de tudo que é passado, porque essa ponta é fruto de toda a extensão do novelo. Fazendo aí uma figura, uma metáfora, até Lucas aproveitando a sua. Tá? Portanto, para eu compreender certos períodos, por exemplo, o cubismo, que é esse movimento moderno que possivelmente todos conheçam, que estão aqui presentes, o cubismo negava o quê? Quando Picasso, Juan Gris, Braque, eram os mentores do cubismo, principais mentores do cubismo, eles questionavam a representação da perspectiva linear renascentista. Ora, como é que eu posso compreender aquela obra do Picasso, que é toda fragmentada no espaço e tempo, com a perspectiva linear? Essa ruptura que eles propuseram com a perspectiva linear renascentista? Ora, se eu não sei o que é a perspectiva linear renascentista, eu não vou compreender por que o Picasso fez essa obra. Então, a compreensão se dá nesse âmbito. Eu sabendo que lá atrás havia uma perspectiva, um modo de representação da imagem que pressupunha um ponto de fuga onde todas as linhas paralelas se encontram lá no infinito, isso é uma suposição, isso é uma abstração do Renascimento, surgida no Renascimento, no final da Idade Média, no início do Renascimento. Brunelleschi, que foi um desses mentores, e toda a representação dizia no Renascimento que toda figura que estiver mais próxima de mim é maior e aquela que estiver lá no fundo é menor, e é assim que nós percebemos na realidade. O cubismo vai desprezar isso, vai falar, nós não queremos mais isso, porque toda a arte anterior, do século até o século XIX, praticamente, até o impressionismo, toda a arte representava assim. Né? Quando se vê uma pintura do Monet, lindíssima, uma pintura de Manet, quem está? O De Jejum na Relva, sobre a relva, por exemplo, de Manet, que são três figuras sentadas na grama, na relva, né? Dois homens vestidos e uma mulher nua, e lá no fundo tem uma outra mulher num riacho. Essa mulher lá do fundo é menorzinha, pequenininha. Ela seria anã? Não. É uma distorção da perspectiva, da nossa percepção. E os renascentistas representaram assim. Picasso, Braque, Gris, Delaunay não vão. Delaunay faz parte de um outro movimento também, mas ele foi cubista por um tempo. Não vão representar dessa maneira. Não tem mais hierarquia de espaço, de figura e fundo. E isso também vem da teoria Gestalt. Mas aqui eu não vou me alongar demais, porque senão deixa isso lá no curso, eu falo, inclusive tem um apêndice sobre teoria Gestalt especificamente. Professor, então, por que eu ir num museu e saber se aquela obra sofreu influência de tal ou tal período, ou eu viajar, saber de qual período é aquela arquitetura, seja em São Paulo, no Rio, fora do Brasil? Por que é interessante
eu identificar os períodos da história da arte, os movimentos da história da arte, o que que isso vai trazer de benefício para a minha vida? Fiz até um comentário anterior, Lucas, que conhecer, aprender, eu pelo menos se você sente isso, eu sei porque te conheço muito bem, um estudioso, aliás, foi meu aluno com muito orgulho, e você é muito estudioso. Nós sabemos que aprender nos traz prazer. Primeiro isso, quando você identifica uma coisa, mas é um prazer, é uma adrenalina, não sei se é esse o componente, mas enfim, assim, pô, que felicidade, né? Aquele elemento que traz a felicidade para nós. Que gostoso, que prazer que é conhecer e saber que conhecemos, que sabemos, que conseguimos identificar. Mas o que você mencionou inicialmente, Lucas, realmente, por exemplo, tem pessoas que vão. Vamos pegar o exemplo de São Paulo, facilita um pouquinho para nós. Por que São Paulo? Porque São Paulo é um mundo que contém tudo ali, por isso faço muitos exemplos. E por conhecer melhor a cidade. Então, me permitam aqueles eu não fazer um exemplo, dar um exemplo de outra cidade. Mas enfim, por exemplo, a Catedral da Sé de São Paulo. Algumas pessoas que já têm algum contato com a arte dizem, podem entender, olhando para suas características iconográficas, quer dizer, de imagem, ou como peculiaridades estilísticas, diria, ela é gótica. Ela tem duas torres na frente, embutidas, e elas têm o arco ogival, que é uma característica absolutamente gótica. O arco ogival é assim, né? Não é como o arco romano, que é arco de círculo. O arco ogival é uma ogiva, né? Estou pondo aqui o dedo, fazendo a forma aqui. Essa é uma característica do gótico, precisa. Existem elementos como se fosse um rendado nas bordas. Existem três portas, sendo uma principal, duas laterais. Tem a nave, quer dizer, uma principal, a entrada principal. Nave é onde, vamos dizer, a noiva entra, ok? Onde a noiva entra normalmente com seu pai para o casamento, ali é nave. E tem os dois corredores laterais, duas naves laterais, né? Então, essas características, o sujeito vê e fala, é gótico. Tá bom. Mas quando ele fica sabendo que ela foi feita, o projeto dela é de 1890, mais ou menos, tá? Acho que é 93 que começa a construção dela, ou ela fica pronta. Eu não me recordo precisamente a data, mas é nesse 1890, nesse entorno. Mas espera um pouquinho. Período gótico não aconteceu em 1300, 1400, 1300, 1200, 1300? Espera aí, são para 1800, são 500 anos de distância. Como é que isso acontece? Se ele entender que vai haver, não só na Europa, no mundo, porque aí já se estende para outros países, porque a comunicação já está em plena expansão, né? Diferentemente do Renascimento, período gótico, ficava tudo confinado na Europa. No século XIX, os meios de comunicação estão aí, os navios estão transitando pelo Atlântico, trazendo informação, levando produto, trazendo conhecimento, enfim. O Brasil é influenciado por essa tendência romântica de retomada de certos movimentos lá atrás da história, como período gótico e o barroco, por exemplo. O Renascimento não foi muito adotado, porque o barroco era muito limpo, era mais limpo, mais racional. O romântico e o neorromântico, o romântico é de 1830, aproximadamente, 1810, 20, 30, 40, depois segue. E vai ter um neorromântico, porque ele se estende de tal maneira que vai chegar na arquitetura, que você mencionou, por isso estou dando esse exemplo de arquitetura. Ele vai chegar como neorromântico. Então, é uma retomada. Esse neorromântico é uma retomada na arquitetura, não nas artes plásticas, mas na arquitetura. É uma retomada lá do século XIV, XIII, que é o gótico, ou do século XVI, XVII, que é o barroco. Então, eles preferem
o exagero, né, do rococó, do barroco, do gótico, à limpeza racional do Renascimento, por exemplo. Então, aí você, quando vê a Catedral da Sé, por exemplo, nós podemos falar da Opéra, chamada o Teatro de Ópera de Paris. O Teatro de Ópera de Paris, eu quis dar um exemplo nacional, né? Catedral da Sé, acho que eu falei Praça da Sé, desculpa se eu falei Praça da Sé, é a Catedral da Sé. A Ópera de Paris é a mesma coisa, ela só um pouco antes, ela é de 1860 e pouco. É uma retomada do barroco. Quando se olha aquele prédio lindíssimo, ele lembra um prédio barroco, aliás, bastante sofisticado, muito sofisticado até para o barroco, porque o barroco externamente não era muito rebuscado. Lá em 1600, 1650, no auge do barroco, da arquitetura barroca, né? Se nós pegarmos os palácios, italianos, por exemplo, barrocos de 1650, eles são limpos por fora, eles não são exagerados. Mas o neorromântico exagera no adereço. Então, é um jeito você compreender, falar, esse prédio ele tem características barrocas, mas ele não é barroco, ele é neorromântico, ele é influenciado ou neobarroco, se quiserem chamar assim, ou neogótico, quando for o caso da Catedral da Sé, por exemplo. Caramba! Não sei se você tem muito, Lucas. Muito conhecimento. Olha que interessante, professor, o comentário do Vitor Miranda aqui no Instagram. Ele fala sobre o prazer de conhecer. Antes de saber o que é barroco, a gente olha a cesta de frutas de Caravaggio e diz: uma cesta com frutas parcialmente podres. Sabendo o que é barroco, o olho diferente. É isso mesmo, Vitor. Quando você conhece, você tira mais prazer, você tira mais conhecimento ainda. Eu vou dar um exemplo de uma fruta. Nós até temos expressões pejorativas para a casca do abacaxi, né? Quando alguém fala assim, pô, você abraçou aquela pessoa, parece que você estava abraçando a casca de abacaxi, né? Um repelente, sei lá, alguma coisa assim. À medida que você conhece as propriedades do abacaxi, as propriedades que o todo contém, que a casca também tem, aí você fala assim, pô, eu posso fazer um suco de abacaxi com a casca, acho que é suco ou chá, enfim, que cozinha a casca e você tira mais ainda produto. Então é isso, Vitor, que você deu um belo exemplo aqui, que, aliás, é uma das primeiras naturezas mortas da história, da arte. Essa do Caravaggio, se é essa que você mencionou. Um cesto, simplesmente um cesto de frutas espetacular, né? Com pintura. E você tira mais proveito. Se tem uma ameixa murcha, ele coloca com tal realismo e dramaticidade que aquilo nos toca, nos leva a pensar que, às vezes, até extrapolando um pouco, como todo que é matéria se desfaz, se transforma da fruta a nós mesmos. Professor, e o que impede as pessoas de fazerem isso, delas compreender os períodos, os movimentos? Você acredita que elas pensam que só de ir no museu e elas julgarem, gostei, não gostei, achei bonito, achei feio, isso satisfaz essas pessoas? Ou quando elas vão viajar, elas falam, eu nem sei onde eu estou pisando, o que interessa é que eu vou olhar para a arquitetura, se eu achar interessante, eu gosto. Tem gente que viaja no Brasil do período colonial e vai naqueles tipos de arquitetura. Só, às vezes, sabe um nome ou outro, mas não sabe o motivo, o porquê, quem fez, quais foram as obras que aconteceram ali, ou até viaja para fora, ou vai no museu, vê uma obra de arte e fala assim, gostei, não gostei, é bonito, não é bonito, seja arte antiga, seja arte contemporânea. O que será que impede as pessoas de saberem a origem daquilo para sair desse nível raso de gostei, não gostei, achei bonito, não achei bonito? Primeiro que o sujeito que vai num lugar desse sem conhecer nada, sem saber, fica uma chatice.
para ele. Eu sugiro até que nem vá, porque senão fica só ocupando espaço em museu e fazendo fila para ver coisas maravilhosas. Então, me desculpe minha posição, às vezes eu sou um pouco radical nas minhas colocações, mas eu sou bastante autêntico. Por quê? O sujeito vai lá para ocupar espaço. Ele não está absorvendo, ele está achando chato. Sai da excursão, fica lá fora, vai comer pipoca lá fora, vai comer um hot dog lá fora do MET, né, no Museu Metropolitano. Então, lá fora tem um hot dog maravilhoso, né, para quem vai, eu acho, não sei. Tem um hot dog que fica lá, que eu já comi mais de umas vezes. Vai comer hot dog, eu vou depois de aproveitar o museu, mas tem quem não está achando muito bom, sai, vai lá, fica ocupando espaço, fazendo barulho. Esse sujeito não vai aproveitar nada. Não adianta. E tudo aquilo que, às vezes, o Cicerone, né, o Cicerone, o guia, vai falar, vai entrar aqui e sair aqui, porque ele não vai conseguir fazer associações. E são associações que nós precisamos fazer para compreender. Porque informação estanque é como matemática, né? É uma fórmula matemática. Se eu dissesse qual a fórmula da bissetriz, né? Para encontrar a bissetriz, você tem que memorizar. Aliás, eu penso na imagem, não penso nem no número, porque eu não tenho essa capacidade de decorar as coisas, né? Então, outros têm, talvez, tem muitos. Mas eu quero dizer assim, nós precisamos associar. Para você lembrar a certas fórmulas, e o próprio nome já diz fórmula, está fechada, é lembrança pura. Agora, para você compreender uma obra de arte, você precisa não só ter lembrança, precisa ter lembrança também, eu preciso lembrar, mas eu preciso lembrar não só da razão, mas eu preciso lembrar também da emoção afetiva, do sentimento, do afeto, da relação afetiva que eu tive com aquele objeto. Aí eu construo o novo. Aí eu construo uma compreensão nova. E para que isso se faça, eu tenho que ter repertório. Como eu falo muito isso aqui. Eu preciso ter repertório. E com o repertório eu consigo relacionar o A com o B e transformar em C. Isso é o princípio, é um princípio de compreensão da linha histórica, inclusive proposta por pensadores do século XIX, né, para ficar por aqui. Por exemplo, eu vejo aqui num comentário que, já sabendo, olha, veja como o repertório é interessante, no questionamento vou rapidamente aqui fazer uma observação aqui. Bom dia, bom dia. Mas o Renascimento aconteceu quando o Brasil foi descoberto, então é plausível pensar que as ideias chegaram aqui bem depois. Faço duas observações. Primeiro que Arilda é uma aluna nossa, já. Ela já sabe e já fez relação. Ela sabe que Renascimento é, sim, de 1500 aproximadamente. Certo? Então, ela já tem essa compreensão, ela já colocou na linha que constitui o novelo, voltando ao assunto lá do início. Então, ela sabe onde que está, em que parte que o Renascimento está do novelo. Ótimo, positivo. Segundo, faço só para responder a pergunta, é o seguinte, assim como, veja, não era demora só da... Vou responder agora a questão. Não era só demora de chegar à informação estilística, sabe, Arilda? Porque o Barroco chegou aqui antes, certo? O Barroco chegou só com 100, 150 anos de atraso aqui. Mas, boa, ótimo que o Lucas pôs ali, eu estou respondendo a essa questão. Acontece que, no final do século XIX, teve um retorno na Europa e resvalou no Brasil. E nos Estados Unidos, que você conhece muito bem, que eu sei, você mora lá, mora ainda, e Nova York, que você conhece bastante, Arilda. Outro exemplo é a St. John Divine, ou a Catedral do São João Divino, de Nova York, lá no Harlem, que eu já fiz uma menção outro dia aqui, né? Essa catedral, ela é de quando? 1890, 85, 90.
ela é neogótica, ela é a maior igreja estilo gótica do mundo e está em Nova York. Aí alguém, como a Arilda fez, associou a associação que eu estou falando. Ela associou, mas peraí um pouquinho, se é gótico em Nova York e América foi descoberta em 1498, enfim, em torno de no Renascimento, como é que pode ter uma igreja, uma catedral gótica que seria de 1300, 200 anos antes? Certo? Esse é o raciocínio que você fez. Ótimo, parabéns. E, portanto, ela é neogótica porque ela foi da tendência que na Europa havia com um romantismo tardio, podemos dizer assim. É maravilhosa essa. Ela coloca ali, ela respondeu ali, essa igreja, São João Divino, ela é linda, grande, não acabaram ainda, viu? Ela está inacabada. Não sei se tiraram lá os andaimes, da última vez que eu estive lá, alguns anos, ainda tinha andaimes. Está sempre construindo, né? Aliás, as catedrais são para continuarem sendo construídas, porque era um jeito de pegar dinheiro do fiel. Dante, foi muito legal o papo de hoje. Queria deixar um próximo passo para as pessoas que querem saber mais, querem mais conteúdo com você, que na descrição aqui do vídeo do YouTube e do Instagram tem um link, e na descrição da biografia do nosso Instagram tem um link, e na descrição aqui do vídeo do YouTube e do Facebook tem um link também, que você pode clicar e participar do projeto História da Arte 2022. Inclusive, você pode divulgar esse link para os seus contatos, grupos do WhatsApp, Facebook, compartilhar. Quem sabe tem mais uma pessoa como você que ama História da Arte, é apaixonado, apaixonada pela História da Arte como o professor Dante Velloni e queira participar do projeto História da Arte 2022. Professor, vou deixar as considerações finais para você. Foi um prazer fazer essa mediação com o pessoal, com você, e a gente se vê até o próximo vídeo. Muito obrigado, Lucas. Obrigado a todos vocês que participam, aqueles já são alunos. Eu observo que os que já são alunos nossos são aqueles, muitas vezes, que manifestam, que fazem colocações, que fazem perguntas muito pertinentes, né? Hoje é exemplo das duas, do Vitor Miranda, né? E da Arilda. Um abraço a vocês, que já são alunos nossos, inclusive, e que percebe-se claramente que eles já se transformaram, já passaram para um outro patamar na compreensão da história da arte. Muito obrigado a todos pela participação, espero vê-los nas próximas lives. Tem hoje à noite, amanhã cedo, e vai por aí, todo dia, uma de manhã e uma à noite.